Dá um oi pra galera. Oi pra galera. Passeio bacana aí, ó. Passa bem lento. E aí, Jefferson? Como você está se sentindo nesse passeio? Maravilha, maravilha, maravilha. Fala aí, Renan, como é que você está se sentindo nesse passeio? 10. Fala que me ama, beijo. Lá vamos nós. Passeio no bondinho, nota 1000. Estamos chegando ao final de mais um passeio. Oh.